E à noite no meu quarto ela vai subir. Ouço passos na escada vejo a porta abrir. Um abajur de carne, um lençol azul, cortinas de seda. O seu corpo, Deus. menina veneno. O mundo é pequeno demais para nós dois. Toda cama que eu dou só dá você, só dá você, só dá você. Menina, Menina veneno, menina veneno, menina veneno Pois é, Menina Veneno, a, a música aí que foi feita é, baseada no, nas ideias do surrealismo. Né? O Bernardo Vilhena, letrista, aí, juntamente com o Ritchie, um inglês que veio morar no Brasil, veio passar só três meses e se apaixonou e casou, e, entendeu? Ficou aqui no Brasil, aconteceu o contrário de que geralmente acontece, as pessoas saem do Brasil. Ele ficou aqui, né? E aí produziu essa obra belíssima e vamos para a nossa aula, para a nossa revisão que a gente já tem que seguir rápido. Vou colocar meu violão aqui na estante dele. É? para a gente ver aqui rapidão tudo que a gente já estudou sobre o dadaísmo e sobre o surrealismo, né? que é a nossa revisão de hoje. Aí. Olha aí, o dadaísmo era o seguinte, os dadaístas pegaram uma revolução imaginativa pautada nos conceitos antimodelo, anti-arte, anti-artístico, é, na expressão do ilógico, e irracional, era tudo contra tudo mesmo. tá tudo revoltado da vida. Né? Consideravam a espontaneidade e o instante os únicos procedimentos possíveis para a criação artística. É, aqui é uma afirmação que dá muitos panos para as mãos. Né? Seguindo aqui, nós temos que as produções dadaístas, dadaístas né? o dadaísticas não tinham objetivo estético e eram baseadas no acaso. Então eles não queriam uma forma agradável, nada disso, né? Interessava a provocação como um meio de acordar as pessoas de um sonho, né? Impossível de que a arte poderia servir para alguma, algum tipo de transformação. Olha aí que frase altamente discutível, né? É, essa frase já me provocou aqui uma onda de revolta. Mas isso aí é porque eles não acreditavam que a arte podia transformar. E isso aí, meu Deus, a gente tem milhares e milhares de exemplos. E o surrealismo? O surrealismo, na década de 1920, surgiu, é, liderado pelo poeta, poeta e crítico, crítico francês. André Breton, então o surrealismo vem, é, o, o, o primeiro artista, né, o que mais se destacou, o primeiro a se destacar foi o, o líder, é, o André Breton. O surrealismo se refere a algo além da realidade, porque esse prefixo aqui, sur, ele significa justamente isso, além do realismo. Então, buscava manifestar na atividade criativa o universo dos sonhos e do inconsciente, influenciados pela teoria psicanalítica de Freud. Olha, como eu falei já, né? é, Não foi só o Freud que trabalhou é, nessa direção, né? Temos também o Carl Jung que deu segmentos aí, segmento a alguns pensamentos do Freud. As obras surrealistas, aliás, a, a canção "Menina Veneno" que eu coloquei lá no início ela foi baseada nas ideias do, do Carl Jung, só para ter uma ideia. As obras surrealistas podem parecer sem sentido e absurdas num primeiro momento. Elas lidam com o mistério dos sonhos, com a espontaneidade das vontades inconscientes, com referências simbólicas aquilo que cada ser humano não compreende de si mesmo. Ok? Então, com isso aí, nós vimos as principais ideias do movimento dadaísta e do movimento surrealista, e aí agora considero que estamos preparados para enfrentar aí uma atividade aí, tá? Então, é só um instantinho, já já a gente volta, é pai bola. Opa, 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 olha eu aqui outra vez. Vamos lá agora direto para as nossas atividades, porque nós vamos ver cada questão, vamos ler cuidadosamente para poder entender e responder com facilidade. Não é isso? Simbora, povo! Simbora, gente! Na questão do número um, nós temos o seguinte. Os artistas europeus começaram a apresentar obras que rompiam com as regras. Do passado da arte ocidental. Pega! Surgiram manifestações conhecidas como arte moderna ou vanguardas artísticas do século XX. Sobre as vanguardas europeias, está correto o que se afirma em. Aí você tem aqui, ó. Entre suas principais manifestações, Manifestações estão o cubismo, o futurismo, o expressionismo, o dadaísmo, o surrealismo, todo surgido na Europa do início do século XX. As tendências literárias que compuseram as Vanguardas europeias estavam reunidas por um único projeto artístico, cuja proposta era de retomar os ideais clássicos nas artes e na literatura. As vanguardas europeias influenciaram as artes no mundo ocidental de maneira contundente. No Brasil, as inovações nas artes e na literatura ficaram conhecidas como modernismo. E aqui a palavra vanguarda tem origem do francês avant-garde, avant que significa o que marcha à frente, ou seja, as correntes de vanguarda antecipavam. O futuro com suas práticas artísticas inovadoras e nada convencionais. Então, nós já vimos aí, já teve um aí que doeu na consciência, por isso que aqui está errado aqui. né? Então, a gente já sabe que é. Vamos voltar lá. Olha aqui. Ó. As tendências literárias que compuseram as vanguardas europeias estavam unidas por um único projeto artístico, já começou a mentir a partir daí, né? cuja proposta era retomar os ideais. Está doido. Os ideais clássicos da literatura, nas artes na literatura não tinham. De jeito nenhum, eles estavam fugindo disso aí, querendo fazer uma coisa diferente. Ok? Então, se a gente não morena aqui, a resposta é essa daqui, letra C. A questão de número 2 tem o seguinte. Os dadaístas pegavam uma revolução imaginativa pautada nos conceitos anti modelo anti arte anti artístico na expressão do ilógico e do irracional o dadaísmo foi um movimento artístico mais polêmico bota confusão nisso os próprios dadaístas não o consideravam movimento e muito menos artístico o princípio era aí aqui vamos ver aqui né? Se os estavam dizendo que era anti-modelo, anti-arte, anti-artista, então, claro, óbvio, que eles não consideravam isso aí uma arte. Né? O movimento, eles tinham mais a que fazer isso, para ser coerente. Mas vamos ver. O princípio era revogar tudo que se referisse à arte impressionista feita até então, ressaltar tudo que se referisse à, à arte expressionista, negar tudo que se referisse à arte. Que era feita até então, qualquer tipo de arte. Deformar tudo que se referisse à arte estrangeira e limitar tudo o que se referisse à arte que era feita até então. Então, o negócio deles, essa palavra aqui ela é fundamental para você matar a charada, né? Negar. Né? Era um movimento que negava as outras artes, a própria arte. Então, Negar tudo que se referisse à arte que era feita até então. Certo? Pisa no sabão, seu cara de mamão. Vamos lá. A questão de número 3 fala o seguinte. Em 1924, os surrealistas lançaram um manifesto no qual anunciaram a força do inconsciente na criação de novas percepções. Tá? Força do inconsciente, novas percepções. Valorizavam a ausência de lógica nas experiências psíquicas e oníricas. Essa palavrinha aí, onírica, tem a ver com sonho. Tá? É, uma, é sempre bom a gente saber do que se está falando. Né? Se você não sabia, fique sabendo que onírica tem a ver com sonho. Propondo novas experiências estéticas. Então, novas, novas imagens, aí, novas, é, novas formas, novas aparências. Sobre o surrealismo, é correto afirmar. Acredita que a liberação do psiquismo humano se dá por meio da sacralização da natureza. Isso aqui tem a ver com religiosidade. Baseia-se né? na razão. Negando as oscilações do temperamento humano, destaca que o fundamental na arte é o, objeto, é o objeto visível, em detrimento do emocionalismo subjetivo do artista. Socorro! Concede mais valor ao livre jogo da imaginação individual do que a codificação. Dos ideais da sociedade ou da história. E aqui, ó, busca limitar o psiquismo humano e suas manifestações, transfigurando-os em geometria a favor de uma nova arte. Então, é, deixa eu ver aqui. Sobre o surrealismo, é correto afirmar que é, o surrealismo consegue, concede, mais valor ao livre jogo da imaginação individual do que codificação dos ideais ou da história. Então, resumindo aí, né, esclarecendo, o surrealismo ele dá mais liberdade para você é, sair do, do, do real, do natural, do previsível, né, do que essa história de ficar seguindo aí é, o que foi codificado, o que foi determinado. Então, quando, quando, é, quando o artista voa nessa direção, ele vai de encontro ao surrealismo. E aí vamos para a nossa próxima questão. Bom, isso aqui já é conhecido nossa nosso, é inesquecível esse quadro. Você tem aqui o, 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 a representação aqui, o texto 1 um é o quadro, né? observe a imagem, e o texto 2 é falando aqui sobre, sobre a obra. Né? Temos aqui de um lado a representação do mural, né? o famoso mural, se não me engano são 60 metros de mural com essas... Com essas Figuras aí com esses motivos aí, tá? E nessas cores aí, tá? Nada de colorido, são cores mais sombrias, mais tristes, né? Então, estamos falando de Guernica, de Pablo Picasso. E Guernica sabemos que é uma cidade, né? é um lugar, que deu nome ao quadro, né? Onde Picasso expressou, explorou aí sua. Sua tristeza, sua revolta, sua inconformação com o que aconteceu neste lugar. Né? Então vamos ler. O pintor espanhol Pablo Picasso, um dos mais valorizados no mundo artístico, tanto em termos financeiros quanto históricos, o cara ganhou uma grana tá, com o trabalho dele, criou a obra Guernica em protesto ao ataque aéreo à pequena cidade basca do mesmo nome. Então destacar aqui que uma certa região, a região básica, né, da a obra feita para entregar o Salão Internacional das Artes Plásticas de Paris percorreu toda a Europa, é, é da Espanha, tá? Instalando-se no MoMA, onde seria, de onde sairia apenas em 1981. Essa obra cubista apresenta elementos plásticos identificados pelo Vamos ver, aí tem você tem painel ideográfico monocromático que informa ah, várias dimensões de um evento renunciando à realidade, colocando-se em plano frontal ao espectador. Você tem aqui o horror da guerra de forma fotográfica com o uso da perspectiva clássica envolvendo o espectador nesse exemplo brutal de crueldade do ser humano. Esse parcelamento dos objetos abordados na mesma narrativa, minimizando a dor humana a serviço da objetividade observada pelo uso do claro-escuro. O uso de vários ícones que representam personagens fragmentados bidimension... bidimensionalmente, de forma fotográfica, livre de sentimentalismo. O uso de formas geométricas no mesmo plano, sem noção e expressão, despreocupado com o volume, a perspectiva e a sensação escultória. Quando falo em fotografia, você já. Já mata, né? Porque não é fotografia de jeito nenhum. Cadê o outro aqui? E aí você já matou esses dois aí. Tá bom? Então, você vai chegar aqui, que é um painel ideográfico, monocromático. Essa descrição do, do monocromo é porque é só, é só uma cor. Entendeu? Aí olha que enfoca várias dimensões de um evento, renunciando à realidade, é verdade, porque foi tudo picotado aí, e aí a nossa resposta está aí bem clara, ok? Uma questão aqui do Enem. O texto 1, essa imagem aqui, né? É... Mais uma vez o Duchamp aí, o Marcel Champ, Ao ser questionado sobre o seu processo de criação, de ready Mades, Marcel Duchamp afirmou, isso dependia do objeto em geral. Era preciso tomar cuidado com o seu look. É muito difícil escolher um objeto porque depois de 15 dias você começa a gostar dele ou detestá-lo. É preciso chegar a qualquer coisa com uma indiferença tal que você não tenha nenhuma emoção estética. A escolha do ready-made é sempre baseada. Na indiferença visual e ao mesmo tempo numa ausência total de bom ou mau gosto. Olha só, essa palavra aí, ready-made, é já pronto, já feito. Então é porque ele pegava coisas que já. como essa bicicleta, que esse, essa parte aí da bicicleta que ele pegou, já estava pronta, ele só enfiou ali naquela cadeira ali, pronto, montou a obra de arte. É isso, ready-made, ok? Então vamos ver o que ele pergunta aqui. Relacionando o texto e a imagem da obra, entende-se que o artista Marcel Duchamp, ao criar seus ready-mades, inaugurou um modo de fazer arte que consiste em, aí vem aqui, designar ao artista de vanguarda a tarefa de ser o artífice do século XX, considerar a forma dos objetos como elemento essencial da obra de arte, revitalizar de maneira radical o conceito clássico do belo na arte. Criticar os princípios que determinam o que é uma obra de arte. Atribuir aos objetos industriais o status de obra de arte. Vamos ver, então, que consiste em criticar os princípios que determinam o que é uma obra de arte. Exatamente, quando ela apresenta coisas totalmente inusitadas aí de uma nova maneira, é isso que ele está fazendo. Nossa última questão. É uma questão discursiva. Dê sua opinião sobre a arte dadaísta e também sobre a arte surrealista. Sendo você um artista, qual desses dois estilos você escolheria para se expressar? E aí você vai dizer por quê, né? Justifique sua resposta. Olha, gente, eu vou já ler aqui para vocês um padrão de resposta que eu já falei milhares de vezes aqui, que é uma resposta presumível. Você pode ter uma resposta totalmente inusitada, totalmente diferente, totalmente sua, ok? Então é de acordo com o que você entendeu sobre a aula, né? Então só para você se orientar, a opinião da arte dadaísta e também sobre a arte surrealista é pessoal, mas em linhas gerais deve se salientar que a arte dadaísta procurava negar, olha aí aquela palavrinha a qualidade, o produto e o valor atribuído a todo e qualquer, toda e qualquer forma de, a forma de arte anterior. Enquanto as obras surrealistas, mesmo parecendo sem sentido e absurdas num primeiro momento, lidam com o mistério dos sonhos, com a espontaneidade das vontades inconscientes, com as referências simbólicas aquilo que cada ser humano não compreende de si mesmo. Ao escolher o dadaísmo ou o surrealismo como expressão pessoal, a justificativa vai ser uma expressão de sua facilidade para com um dos dois estilos. tá? Lá no na material complementar, você pode é, ver um pouco mais sobre os artistas de vanguarda, de vanguarda. Vocês vão ver um pouquinho mais sobre Vincent van Gogh, Maravilhoso que você vai ver lá, você vai entender muito melhor sobre essa história de vanguardismo, Tá bom? Chegamos ao final da nossa, da nossa aula. Né? É, espero que vocês tenham gostado desses dois movimentos, né? principalmente por causa da, da, da Luca, né? com o seu Tô nem Aí, Tô Nem Aí, né? e também do, do hit do Bernardo Vilhena, que fizeram uma maravilhosa, é, uma música inesquecível que é. Menina Veneno, ok? Fui! Tchau!